S10 Turbo Diesel 2.8, 16 válvulas, 200 cavalos, 2018. A troca da correia dentada e da correia de acessórios tem um intervalo programado a cada 100.000 km. Se o veículo for submetido a regime severo, transitar em estradas com areia, lama e muita poeira, tem que fazer uma inspeção visual a cada 10.000 km. Nessa revisão, fizemos a substituição da correia dentada, tensor da correia dentada, bomba d'água e os retentores do comando e do virabrequim. O sincronismo do motor fasado com ferramentas Raven e montagem obedecendo o manual de oficina Dr. IE. Depois da montagem, é feito a aprendizagem dos sensores de rotação com o scanner Raven. Você que é de Manaus e região, faça sua revisão conosco.